governador Ronaldo Caiado entregou cartões de alimentação para estudantes de mais um colégio estadual. O benefício substitui os antigos kits de alimentação que foram entregues no ano passado. Dona Maria diz que neste momento de pandemia, o cartão alimentação é bem mais eficaz do que o antigo kit alimentação que era entregue aos alunos. Melhor foi o cartão mesmo. Bem melhor que você pode comprar, você tem a opção para comprar o que você quiser, né? E você tem a opção para comprar o que quiser e foi bem melhor. O kit também era maravilhoso, mas o cartão ficou melhor. Além da filha da Dona Maria, os mais de 980 alunos do Colégio Estadual Verani Machado de Oliveira também receberam o cartão alimentação das mãos do governador Ronaldo Caiado. Todos os estudantes da rede pública estadual de ensino, incluindo os 71 mil matriculados na capital, serão contemplados. Nós recebemos 36 centavos por cada criança dia refeição. No entanto, nós estamos passando um cartão de mais R$ 30 para auxiliar as crianças que não estão nas escolas neste momento que nós estamos vivendo um período de pandemia. Nós sabemos que é pouco, mas imagine isso multiplicado por 530 mil crianças. Então é uma ajuda para que aquela criança tenha o seu complemento alimentar. Importante que as pessoas saibam que nós temos que distribuir para todos. É lógico que nós gostaríamos de um cartão com valor maior. Mas entenda, é o que nós temos neste momento. É uma ajuda que nós temos que transferir a todos, diante de todos esses outros investimentos que nós estamos fazendo também. A distribuição dos cartões começou no final de maio. Já foram entregues em Aparecida de Goiânia, Ceres, Minaçu, Itapuranga, Alto Paraíso, Campos Belos e Águas Lindas, entre outros municípios.